12. O processo 48.500, 4896, 2006, 88. Recurso administrativo interposto pela Companhia Hidro Elétrica do São Francisco, em face do auto de infração número 122 de 2010, lavrado pela SFE, que aplicou penalidade de multa em decorrência do não cumprimento dos prazos para implementação dos programas de pesquisa e desenvolvimento referentes aos ciclos 2000, 2001, 2001 e 2002. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Mudança de redação lá no final, mas eu faço quando dá a leitura do voto. Entre os dias 11 e 22 de novembro de 2006, foi realizada fiscalização para verificar a implantação do programa de P&D referente aos ciclos 2000, 2001, 2001, 2002, implementados pela CHESF. Em decorrência da referida fiscalização, foi emitido o TN, acompanhado do relatório de fiscalização. Após a análise da manifestação da CHESF, a SFE emitiu o AI 122 de 2010, decidindo pela aplicação da penalidade de multa no valor de mais de R$ 4.600.000. Em 14 de 12 de 2010, a empresa apresentou recurso administrativo. Após a análise do recurso, a SFA acatou parcialmente as alegações da CHESF, reduzindo o valor da multa para pouco mais de R$ 3.700.000 e encaminhou o referido recurso para recurso à diretoria para obtenção de decisão final. Em 18 de 4 de 2011, fui sorteado para análise do referido recurso. Minha assessoria solicitou parecer da Procuradoria em 16 de 5 de 2011. Em resposta, foi emitido o parecer 497 de 9 de 8 de 2011. É o relatório. Não consta desse relatório, mas também teve reuniões aqui, uma reunião com a empresa para tratar do tema. Procuradoria. Ao ver da Procuradoria, o recurso é intempestivo e não merece ser conhecido, de forma que o juízo de reconsideração deve ser tornado sem efeito, uma vez que não aberta a via recursal para a reconsideração da SFE. Por outro lado, caso a diretoria entenda que há inexistência de impacto para a prestação de serviço público, podendo aplicar o artigo 65 da 9784, entendendo essa circunstância como relevante, suscetível a justificar a inadequação da sanção aplicada, pode rever de ofício a multa aplicada nos termos do que dispõe o artigo 65 da Lei 9784 de 99. O recurso, segundo o parecer 497 da Procuradoria, foi interposto fora do prazo previsto no artigo 49 da Resolução 273/2007 e, portanto, não deveria ser conhecido. Entretanto, a SFE, em análise de juízo de reconsideração, aceitou o recurso como tempestivo e analisou o mérito, no sentido de rever parâmetro da dosimetria para o cálculo do valor da multa. Em nenhum momento, em momento algum, a SFE falou em intempestividade, mas em 17 de 1 de 2011, isto é, após a emissão do AI e do recurso da CHESF, a SFE, pelo que se verifica no ofício 11 de 2011, deu 15 dias para que a concessionária apresentasse informações adicionais acerca dos atrasos nos projetos P&D para os ciclos em discussão, no período de setembro de 2009 a novembro de 2010. Tal ofício foi respondido pela CHESF em 1º de fevereiro de 2011, que procurou atender às questões levantadas pela SFE. Depois do parecer da Procuradoria, a CHESF, ao argumentar contra a conclusão da Procuradoria a respeito da intempestividade do recurso, alegou que o mesmo foi enviado por fax no dia 13 de 12 de 2010, e, embora não tenha sido apresentado a comprovação do envio do fax, incorporou ao processo e-mails, estão aí nessas folhas apresentadas, enviado para técnico da SFE, agradecendo o fato de uma técnica da superintendência ter recebido os documentos enviados por fax. Mostrou também uma lista de 3 ligações telefônicas para a ANEEL no dia 13 de 12 de 2010. Segundo a Procuradoria, a aplicação da penalidade não possui vício de legalidade. Neste caso, o juízo de reconsideração deve ser tornado sem efeito e, caso a diretoria entenda que o argumento que ensejou a redução da penalidade é procedente, é possível apreciá-lo de ofício, juízo de revisão. Acho que tem razão a Procuradoria, mas não são raras as situações em que os recursos são recebidos por fax e não incorporados ao processo, o que é feito apenas para o original, ou seja, no processo vai, em diversos casos, apenas o original. Não tenho como confirmar se isso foi o que aconteceu, mas o fato de a SFE jamais ter falado em intempestividade e a ação seguinte da superintendência de abrir mais prazo para informações adicionais mostra que, no mínimo, ou a área não percebeu a intempestividade ou tinha como preocupação central o esclarecimento pleno dos atrasos no P&D por parte da CHESF e que isso seria importante para seu juízo de reconsideração. Por isso, apesar de o recurso não poder ser conhecido, acho que não podemos desprezar o juízo de reconsideração feito pela SFE. De qualquer maneira, a concessionária, de fato, não executou os projetos de PID nos prazos estipulados, apresentou atraso de, em média, 50 meses. Os recursos para aplicações de tais projetos foram arrecadados por meio das tarifas e os atrasos impedem que os consumidores absorvam eventuais ganhos de eficiência na prestação de serviços advindos do avanço tecnológico obtido dos projetos de PID. A SFE, ao reanalisar o processo, chegou à conclusão que teria exagerado no tratamento quantitativo que deu a condicionante gravidade, a quem atribuiu o valor de 5%. Verificou que o não cumprimento dos projetos de PID não afeta diretamente a prestação do serviço e reduziu tal valor da condicionante para 1%. Acho que agiu corretamente a SFE. Na prática, como argumentou a CHESF, conforme e-mail trocado com o técnico da SFE, nos demais casos de transmissoras fiscalizadas em termos de PID, apenas a CHESF teve multa pecuniária. As demais sofreram advertência, mas é muito provável, não analisei todos esses outros processos, que os atrasos da CHESF tenham sido maior. Assim, entendo que os argumentos utilizados pela SFE para alterar a dosimetria da multa aplicada estão coerentes, sendo que a nova dosimetria é mais coerente com a infração praticada. Desse modo, nos termos do que determina o artigo 65 da Lei 9784/99, entendo que a lei diz isso que eu vou ler aqui em seguida. Entendo que há circunstâncias suscetíveis de justificar a inadequação da sanção antes aplicada, razão pela qual, de ofício, acho que a multa deve ser modificada. Modificada na direção que a própria SFE já modificou, quando do juiz de reconsideração. Diante do exposto, do que consta do processo 48.500.004896-2006-88, voto por tornar sem efeito o juiz de reconsideração emitido por meio do despacho SFE 1525, de 8 de 4 de 2011, não conhecer o recurso administrativo interposto pela CHESF contra o AI 122, lavrado pela SFE, por intempestivo, e, de ofício, alterar o valor da multa para R$ 3.735.136,90, nos termos do que determina o artigo 65 da Lei 9784 de 99. É o voto. Ok, em discussão. Essa reforma aqui do valor da multa é exatamente no valor que tinha sido o juiz de reconsideração? Exatamente. Eu continuo achando muito alto, até não do jeito que o relator coloca aí, que você, ó, ninguém mais teve multa, mas provavelmente deve ter sido um prazo bem menor lá. Bom, não sei se o superintendente da SFE chegou a analisar assim, detalhadamente isso aí, se achou que está coerente isso aí, ou seja, que o prazo mesmo foi muito grande, se ele poderia acrescentar alguma coisa aqui, mas quando eu olho o valor, eu achei alto demais também, assim, para o tipo da multa, então... Mas como é grande o atraso também, né? É. 50 meses não é pouca coisa. Sim, mas aí eu pensei isso daqui, então, que é muito alto, os outros foram muito baixos, porque eu falei que o outro não teve nada nesse risco, eu perguntei se ele teve alguma avaliação disso aí, né? Eu, embora tenha ficado preocupado também no mérito, com o valor, eu não tinha como fundamentar a alteração do valor diante da discussão quanto à tempestividade ou intempestividade. Para ser bem franco, eu preferi enfrentar este caso e argumentar para defender a redução aplicada pela SFE do que na dosimetria para reduzir, no caso, a gravidade, que ele já tinha reduzido de 5% para 1%, aí teria que reduzir mais ainda, não teria argumentos para isso. Mas você acha que teria como, né? Na verdade, o valor é alto porque a base de cálculo é muito alta, doutor Nelson, porque os parâmetros de cálculo da dosimetria foram baixos, gravidade baixa, tudo baixo, mas a base de cálculo que a receita da empresa é muito alta. Esse é, sim, mas os outros é todo zero, foi normal, porque os outros foi pequeno, eu não tenho aqui uma comparação com outros autos para fazer, mas o valor quando é de empresas como a CHESF, Furnas, CHESF, dá sempre valores muito altos, Eletropaulo, porque a base de cálculo é muito alta. Mas eu posso, me comprometo a fazer uma comparação de valores e apresentar. Ok, então em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu por tornar sem efeito o juízo de reconsideração emitido pelo despacho da SFE 525 de abril de 2011, não conhecido recurso administrativo interposto pela CHESF contra o AI 122 de 2010, lavado pela SFE, por ser intempestivo, e de ofício terá o valor da multa para R$ 3.735.136,90.